Boa tarde, Rafael. Aqui é Rafael. O ABC não conseguiu a vitória, né? Dois empates na Copa do Nordeste, uma derrota. Mas a minha pergunta é mais sobre a questão tática do Alisson ontem. O Alisson voltou muito para marcar o lateral direito, o Leno, que apoiava, fazendo quase um ponteiro falso, e o Bruno Cardoso fechando ali na lateral esquerda. O Botafogo atacava num 3-2-5. O ABC conseguia, muitas vezes nos outros jogos, trocar os pontas. O Juan, às vezes, vinha para do Alisson e o Alisson trocava. Eu queria entender porque ontem esse sistema não aconteceu, já que o Juan tem mais condições físicas de acompanhar o atacante e o Alisson poderia ficar mais perto do gol, não precisando voltar tanto. Boa tarde. Primeiro, né, antes de responder a pergunta, parabenizar vocês, repórter, né, pelo dia de vocês. E sobre a pergunta, é uma situação que a gente trabalhou. O Alisson, ele tem um entendimento tático muito bom. Taticamente, o Alisson foi importante ontem. Conseguiu cumprir o que a gente determinou. E a minha escolha de não trocar o lado é porque, na hora da transição, o Juan, ele tem mais força e mais velocidade do que o Alisson. Aí tu poderia me dizer, o Alisson ficaria mais perto, mas o Juan voltar muito lá embaixo, ficaria muito longe essa transição. Ontem, quando termina o jogo, que não teve o segundo tempo, a gente fica no estádio assistindo o primeiro tempo. E aconteceu várias vezes essa situação, mesmo o Alisson estando baixo, ficou um corredor absurdo para a gente transitar. Só que a gente errou na tomada de decisão. Então, assim, é indiferente ficar o Alisson lá ou o Juan. Se eu boto o Alisson do lado direito, eu não vou ter a velocidade no terço final. Se eu boto o Juan aqui, eu teria mais força de marcação. Então, isso não... Para mim, sinceramente, indifere ser o Alisson ou ser o Juan. Claro que o Alisson é um jogador de mais definição do que o Juan, mas a gente pensou na transição. Teve um lance que a gente até mostrou para os atletas hoje, que mesmo o Alisson acompanhando o lateral, não sei se vocês vão recordar, foi aos 44 do segundo tempo, a gente rouba uma bola pelo lado direito, a gente acha o Jardel, e o Jardel, no movimento errado de corpo, se ele enquadra o corpo para o lado esquerdo, ele acha o Alisson sozinho numa transição. Então, assim, eu preciso fazer escolhas. E a minha escolha é que o Alisson, por ter esse entendimento tático, por saber jogar por dentro também, a gente optou em manter o Alisson na dele, porque o Alisson e o Rui, eles trocam. Mas é eventualmente essa troca. Então, foi uma decisão minha. Acredito que, se a gente tivesse encaixado o último passo, principalmente naquela bola no final do primeiro tempo com o Jardel, talvez a gente poderia ter saído com a vitória no primeiro tempo. Ô, professor, boa tarde. Boa tarde. Queria que o senhor fizesse a sua análise da partida, né, para a gente entender como é que o senhor também enxergou esse jogo aqui hoje. E também fizesse uma relação, assim, hoje foi o 11º jogo, se não me engano, do ABC na temporada, né? A 11ª partida. O que é que está faltando, na sua opinião, né, para que a equipe comece, na verdade, a entregar mais desempenho, né? O resultado estava vindo num primeiro momento, agora na Copa do Nordeste eles não estão acontecendo, principalmente dentro de casa. Então, além da avaliação de jogo, eu queria que o senhor fizesse essa leitura, né, do que é que está faltando para o desempenho começar a aparecer. Bom, primeiro, que o que está faltando, na minha opinião, Rodrigo, é a gente conseguir jogar os dois tempos equilibrados. Isso aí, eu não posso colocar... A gente está tentando buscar uma solução, a gente conversa com os atletas, a gente assiste todos os treinos, a gente assiste todos os jogos, para a gente tentar entender. Por quê? É notório que em diversos jogos a gente joga bem o primeiro tempo e mal o segundo tempo. Uma coisa eu tenho certeza, não é rendimento físico. Eu já conversei com os atletas, estou achando que é questão muito emocional. Por exemplo, o caso do Maranhão, que a gente toma um gol com 40 segundos, 43 segundos, e a equipe se abala. Então, assim, um dos grandes problemas dos resultados é isso. A gente não consegue manter o mesmo equilíbrio nos dois tempos. Para mim, esse jogo, ele é notório. O primeiro tempo de ontem, a gente fez um bom primeiro tempo. A gente praticamente tomou conta do jogo. Como eu disse, a gente assiste os jogos depois. A gente teve muito volume. A gente teve, não digo várias, mas a gente teve no mínimo 3 finalizações ontem. A gente teve um gol anulado, que eu até acho que estava, mas eu não sei se vocês olharam, a gente não tem exatidão que foi o impedimento. A gente aproximou, a gente viu por 2 ângulos, não dá para ter certeza. Contra o ABC, eles levantam, no primeiro momento, eles já levantam a bandeira. Então, assim, foi um lance que, se tivesse VAR, seria ajustado. Então, nós tivemos um gol anulado e a equipe do Botafogo não finalizou no nosso gol ontem, né? Então, a gente vai, muda tudo, a gente vem, descansa, continua concentrado, monta a estratégia. A gente fez ajustes em cima de vídeos do que aconteceu ontem, principalmente na hora da pressão alta, que a gente não estava conseguindo pressionar com o Daniel estava pressionando de fora para dentro e tinha que ser de dentro para fora. A gente ajusta, mas a gente vem hoje e não consegue.
Não é do meu feitio, não vou falar, não gosto de apontar individualmente, mas alguns jogadores individualmente muito abaixo tecnicamente. O que acontece? Tu vem para o jogo, a gente monta uma nova palestra, a gente monta uma nova estratégia para o jogo, e no primeiro lance do segundo tempo, a gente erra um passe, a gente joga a bola para a lateral, e não sei se vocês perceberam, mas por um erro nosso técnico, o Botafogo se colocou dentro do nosso campo por 5 minutos. E aí, assim, cara, e aí não estou aqui para reclamar, mas daí a atmosfera vem contra, sabe? É, reclamação, tem que cobrar, mas para quem assistiu ontem a entrevista do Abel Ferreira, eu acho que é um exemplo, né? Mas eu não tenho nenhum 1%, né, de, vamos dizer assim, de nome e de moral para falar como o Abel falou ontem, mas... Né? Se as cobranças foram em todos os âmbitos da sociedade, talvez o nosso país estivesse num momento muito melhor. Mas eu não sou o Abel Ferreira e não tenho essa moral. Que bom que o Abel Ferreira tem nome para falar isso. Às vezes nós falamos mal dos estrangeiros. Espero que mais treinadores brasileiros também tenham a personalidade que o Abel Ferreira teve de falar o que ele falou ontem. E aí vira aquela atmosfera, mas a gente proporcionou aquilo ali. Por quê? A gente faz um erro técnico. Simples. Alonga a bola, joga a bola para o campo do Botafogo, a gente sobe as linhas, a gente fica dentro do campo do Botafogo, como aconteceu ontem, mas não. A gente tem um erro técnico e aí o Botafogo fica 5 minutos no nosso campo. E aí eu volto a dizer, a atmosfera pressiona e os jogadores começam a sentir, alguns sentem, começa um erro, 2 erros, 3 erros, e a bola parece que começa a queimar no pé, não pode. Pode acontecer. Jogador profissional tem que ter personalidade, tem que jogar em cima de pressão, é um time que tem pressão, a gente tem que passar por cima disso. Mas às vezes a gente tem que entender o momento, não é fácil. O jogador não entrou ali para errar, o jogador entrou ali para acertar. A maioria desses caras aí são pai de família, tem família para sustentar, os caras não estão de brincadeira aqui. Está todo mundo triste lá. Está todo mundo triste ou o quê? Vocês acham que os caras vão sair daqui e vão para a praia? Não. Os caras estão lá, puto da... Desculpa a palavra. Os caras estão lá, pé da vida. Ninguém está aqui para brincar. E eu falo para eles, a responsabilidade é minha, Rodrigo, a responsabilidade é minha. Se o time não está jogando bem no segundo tempo, joga bem no primeiro, é mérito dos atletas. Se não está jogando bem no segundo, a culpa é minha. Né? Se alguém tem que pagar pelo erro, sou eu. Assim, eu como sou um cara bem tranquilo, o que eu vou fazer? Eu vou recuperar esses atletas amanhã, vou dar descanso para eles à tarde, vou treinar domingo, vou preparar a equipe da melhor maneira possível para ir contra o 13 e buscar a classificação. Né? Os resultados não estão vindo? Não estão vindo. É uma derrota só no ano, mas o time não está jogando bem. E eu não tenho problema nenhum em admitir isso. E eu estou aqui para tentar consertar. E se eu não consertar, daí os processos naturais do futebol que a gente está acostumado. Mas a gente vai continuar trabalhando, minha cabeça não está tranquila porque eu não gosto de perder, não gosto de empatar em casa, mas eu tenho noção do que eu faço, tenho noção do que a comissão técnica faz, do quanto a gente trabalha para tentar melhorar, do que a gente tenta fazer de treinamento para os atletas se potencializar, mas infelizmente a gente não tem controle sobre o ser humano. Eu não tenho controle que ontem, por exemplo, fizeram uma grande partida, não fez o gol, aliás, fez o gol, né? Mérito deles. A gente fez tudo, a gente fez uma nova palestra, assistiu o jogo 2 vezes. Ontem a gente já terminou de assistir o primeiro tempo à meia-noite e 40. Meia-noite e 40. E hoje de manhã nós assistimos de novo. E a gente estava tudo armado, tudo esquematizado, melhorando posicionamentos, e não deu certo. Porque a gente não controla. Mas enfim, a gente tem que trabalhar e tem que melhorar. Lacerda, muito boa tarde. Boa tarde. Seguindo... Saindo um pouco do jogo, né? Acho que você resumiu bem o que foi a partida, né? Tanto ontem, o primeiro tempo, quanto o segundo tempo de hoje. Eu queria entrar nessa linha das necessidades do ABC. Eu acredito que você observa que o ABC precisa ainda de reforços, e eu não estou falando já pensando no jogo do 13, pensando sim numa temporada, porque o ABC daqui a pouco vai ter a sua porta batendo aí o Campeonato Brasileiro da Série C. Eu pergunto, você, né, Rafael Lacerda, junto com sua comissão, chega junto à diretoria pedindo uma certa celeridade para que esses reforços cheguem? Acho que não só você, o torcedor do ABC hoje mesmo também demonstrou a insatisfação, você até chegou a tocar nesse ponto, das carências que o ABC tem e tipo da dificuldade. O ABC às vezes peca muito na iniciação lá atrás e o torcedor fica naquela impaciência. Aí eu reitero, você cobra essa celeridade para que esses reforços cheguem? Eu não preciso, eu cobro, mas na verdade eu não preciso nem cobrar. A gente está diariamente aqui. O segurado, que é o executivo, ele passa, ele tem a sala dele, mas ele passa o tempo todo na minha sala. O presidente Bira está sempre no clube, ele estava hoje ali. Nós estávamos meio-dia, entre meio-dia e meio-dia e 40, o presidente estava na minha sala.
E quando o presidente não está presente, a gente se liga todos os dias, a gente se fala de manhã, a gente se fala à tarde, a gente se fala à noite. A gente tem que entender, porque eu nunca vou colocar a culpa em outras pessoas. Por exemplo, eu vejo, eu não acompanho rede social, né? Então, assim, mas eu sei que a minha comissão toda acompanha. Mas eu consegui me libertar disso, né? Eu não acompanho. Mas eu sei que todo mundo cobra reforços, o elenco é pequeno. Seria bem mais fácil eu chegar aqui e falar, né? Não, o elenco é pequeno, precisa três, quatro jogadores e tirar a minha responsabilidade, mas eu não vou fazer isso, não é do meu feitio. E a gente tem que entender o processo. E aí tu falou até que, de repente, o ABC peca lá no início, né? Mas dessa vez eu vou ter que defender a direção. Por quê? Se aconteceu em outros anos, tudo bem. Mas nesse ano não, por quê? Porque o ABC estava na Série B. O ABC tinha um orçamento, não sei quantas vezes maior, mas é coisa de milhão, de milhões. Né? Na Série B, tu ganha não sei quantos milhões. Série C, tu não ganha. Eu não sei se tu ganha um, né, da CBF. E aí o ABC estava na disputa até a última rodada. Na última rodada, o ABC jogou um jogo aqui que não valia nada para o ABC, mas para o campeonato valia. Eu fui contratado há 2 dias do último jogo. Eu chego aqui, assisto o jogo, logo em seguida a gente tem que saber o orçamento, e aí o que aconteceu nesse período? Os times que são os nossos adversários, vou dar exemplo para vocês, Náutico, CSA, Remo, todos esses times, vamos dizer assim, entre aspas, roubaram jogadores nossos. Tem um jogador que está no América Mineiro, eu vou dar um exemplo, é o Dalberson, goleiro do América Mineiro. O Dalberson estava acertado verbalmente. Não tem problema falar. O Dalber estava acertado verbalmente comigo. O segurado, quando me ligou, faltando uma semana, eu ligava para os atletas. Mas a gente não podia fazer contrato com eles, porque o ABC estava jogando ainda. Então o Dalberson estava acertado verbalmente com a gente. Só que o que aconteceu? Por essa demora, que daí não é culpa do ABC, o ABC estava no meio de uma competição. Tinha outros atletas que precisavam ser rescindidos os contratos. Tinha jogador com contrato aqui. A gente não sabia qual seria o nosso orçamento, porque teve jogadores, por exemplo, o centroavante que foi para o Náutico, o Paulo Sérgio, ele tinha contrato com a ABC. Eu não podia contratar outro centroavante antes de acertar a situação do Paulo Sérgio. Tinha um lateral direito, me esqueci o nome, Alex Silva tinha contrato, eu não podia trazer outro, trouxe só o Yuri, tinha que esperar para contratar outro. E assim aconteceu com vários jogadores que a gente foi perdendo. E agora, nesse momento, o mercado está muito difícil. E como eu sempre jogo limpo com vocês, ontem a gente conseguiu um volante da Série B, verbalmente acertado com o presidente do clube, verbalmente acertado com o jogador. Quando foi hoje de manhã, o jogador optou em ficar na Série B. E aí eu volto a dizer, eu não vou trazer por trazer. Eu sei que o torcedor quer, eu também quero, o nosso elenco é curto, nosso elenco é pequeno, precisa. Esse elenco para a Série C não dá, precisa. Precisa para a Copa do Brasil, precisa para todos, mas eu não vou contratar por contratar, fazer o ABC gastar por gastar. Vou dar um exemplo, hoje está jogando nosso volante, está jogando o Randerson, tem 19 anos. Será que o Randerson está pronto para jogar já profissionalmente? Eu acho que está. Foi muito bem na partida, mas a gente precisa nessa função ainda. Mas eu vou trazer por trazer e eu vou atrapalhar o crescimento do Randerson, vou atrapalhar o crescimento do Gustavo? Não. Então, assim, infelizmente o mercado está difícil. E eu costumo dizer, os estaduais estão acabando, catarinense falta 3, gaúcho falta 4, paulista falta um pouco mais. Nesse período aí, daqui um mês para frente, a gente precisa contratar. Se passar disso, aí sim, aí começa a ser bem preocupante, mas o momento agora, o mercado está muito difícil. Lacerda, boa tarde aqui. Boa tarde. Vou manter essa linha da gente analisar um pouco a situação mais ampla, né? Falamos agora das contratações. Queria ver como é que você analisa a situação do ABC depois desse resultado na competição, na Copa do Nordeste. Continua sendo uma prioridade do clube, da comissão técnica? Como é que você enxerga as possibilidades de classificação daqui em diante? É claro, analisando o resultado, mas também o desempenho na competição. Não, o desempenho não está legal. Eu já falei isso, não tem problema. A gente... E o problema nosso é o seguinte, né? A gente, contra o Maranhão, a gente não faz uma partida toda ruim. E isso que me incomoda. A gente faz um primeiro tempo bom com o Maranhão, segundo tempo ruim. Contra o Vitória, é até ruim eu falar que a gente jogou bem, que a gente não jogou mal, porque a gente tomou 3. Só que se tu for sentar depois e olhar o jogo, a gente não fez uma partida ruim contra o Vitória. Mas perdemos, né? Hoje, esse jogo contra o Botafogo, em termos de desempenho, primeiro tempo
bom, na minha opinião, envolvendo o adversário, tomou conta da partida. Não, o Botafogo não chegou, chegou uma vez apenas em bola parada, final do primeiro tempo. E agora, um jogo, na minha opinião, bem o que é o clima, assim, né? Um jogo às 15 horas, com pouco torcedor. Os dois times mal, na minha opinião. Nem o Botafogo bem e nem os dois times mal. Botafogo errando, mas eu tenho que falar da minha equipe, né? E o ABC errando. Então, hoje, em termos de desempenho, é isso que eu posso te falar. Em termos de classificação, sabe o que me preocupa? Porque se tu olhar a tabela, tu olha lá 2 pontos. Se tu ganha um jogo, tu vai para 5, já pode entrar no G4. Tô certo ou tô errado? É isso? Tô certo. Só que o problema, sabe o que é? É aqui, ó. É aqui. Essa questão de tu enfrentar adversários do outro grupo, eu não vou chamar coisa ruim, mas tem times que estão embaixo que podem perder na próxima. Pode perder na próxima. E ganhar as últimas 2, 3 e classificar. Porque tu não sabe o que vai acontecer, porque tu enfrenta do outro grupo. O que é ruim no momento agora não é nem a pontuação. Porque a pontuação, se tu ganha o próximo jogo, 5 pontos. Tu entra no G4. O que complica agora é o psicológico. É o psicológico. É tu olhar para a tabela e ver em último. Não sei se o ABC jogou tão mal assim para estar em último. Então, hoje, o que me preocupa é essa questão psicológica de o jogador olhar ali, oitavo. E não está... É palpável tu chegar lá em cima. Agora, sobre prioridades. Todas. Todas. É o meu perfil. O dia que a gente não tiver mais chance na Nordeste, mas eu volto a te dizer, tenho certeza que quase todos os clubes, pelo que eu estou vendo da Copa Nordeste, o nosso grupo vai pontuar menos. E o outro grupo que está se desenhando vai pontuar mais. Então a gente não vai abandonar nenhuma competição. A gente vai dar foco em todas as competições, até a gente ter condições de classificação. Mas agora é recuperar os atletas e focar na Copa do Brasil, que a gente sabe a importância que é para nós atletas, mas para o clube também. Rafael, como você falou, o emocional não está tão bom assim do ABC e tem um recorte muito complicado, né? É o 13 pela Copa do Brasil, vai ter o Santa Cruz, que complicou até o América no último jogo da primeira fase, e depois encara um Ceará fora de casa com o ABC precisando pontuar. É um recorte muito complicado, e aí eu quero saber de você, como melhorar esse emocional para não cair na derrocada e aí se complicar ainda mais em mais de uma competição, na Copa do Brasil, podendo ser eliminado, e também no Campeonato Potiguar. Bom, já que tu começou com a pergunta falando que as 3 competições são difíceis, eu vou focar só numa. Né? Só na Copa do Brasil. Né? Então, assim, daí depois do jogo do 13, eu vou te responder sobre a dificuldade que a gente vai ter contra o Santa Cruz, porque o Santa Cruz nós já enfrentamos aqui no Amistoso, e já foi muito difícil. O Santa Cruz foi superior a gente. Não sei se vocês acompanharam, mas no Amistoso que a gente teve na pré-temporada, a gente venceu, mas o Santa Cruz foi superior. Eu consegui assistir os 2 jogos do Santa Cruz contra o América. Então, já não quero nem pensar na semifinal. Eu vou deixar para pensar na volta, né? Que aí tem uma outra dificuldade, né? A gente vai jogar na quarta e a gente vai ter que vir para jogar no sábado. Recuperação desse tamanho. Mas é o futebol brasileiro, a gente não vai ficar reclamando disso. Agora, é bem o que tu falou. Falei para os atletas ali, não adianta a gente ficar apontando dedos. Responsável sou eu. Responsável pelos erros sou eu. Então, assim, a gente tem que estar forte ali dentro, não tem que ficar apontando o dedo entre os atletas, mas o nosso grupo é um grupo experiente, é um grupo... cara, não está jogando bem? Pode não estar jogando bem, mas os caras são profissionais. Ninguém está aqui para passear em Natal, está todo mundo trabalhando sério. A gente recuperar eles, amanhã a gente vem trabalhar, vai recuperar quem tem que recuperar, vai treinar quem tem que treinar. Provavelmente... vão ter mudanças, porque a gente já vinha desenhando esse jogo do Botafogo e desenhando o jogo do 13, são estratégias. Quando a gente não consegue, pensa bem, veja bem, não é revezamento, não é rodízio, mas quando a gente não consegue ter um time que me dê segurança, como está sendo esse momento o ABC, que não está me dando segurança, esse time, esses 11, é o meu 11 ideais, eu não tenho. A gente não conseguiu ainda. Então, eu preciso ir em cima de estratégias. Então, a gente pensou numa estratégia para o jogo do Botafogo, a gente mudou a formatação, a gente não jogou com 3 volantes. Agora, para o jogo lá vai ser outra estratégia. Provavelmente. Não estou dizendo que vou voltar ao que eu jogava, ou que eu vou colocar 3 zagueiros, ou vou dobrar lateral. Não. Mas a gente vai montar uma outra estratégia, porque eu ainda não tive a segurança por parte deles que a gente tem os 11 iniciais.
Fael, boa tarde. Boa tarde. Queria que você falasse quais são as maiores dificuldades do ABC de vencer na Copa do Nordeste dentro de casa. Mesmo tendo apoio do seu torcedor, a gente vê que o Alvinegro não consegue vencer na Lampions. Foi o que eu já falei até agora, né? É essa oscilação que a gente está tendo. Na minha opinião, a gente não está conseguindo manter, e não é só dentro de casa. Né? Aconteceu em alguns jogos, até no estadual, nos dois jogos que a gente fez lá em Mossoró, né? Que a gente fez em Mossoró, a gente jogou muito bem o primeiro tempo e mal o segundo. Lá tu tinha uma desculpa, né? Lá tu tinha desculpa do que tu fez o resultado no primeiro tempo. Teve um jogo que a gente fez 3, no outro 2, né? E aí tu até aceita essa queda um pouco de rendimento. E, de certa forma, não deveria aceitar para te acostumar a jogar bem os dois tempos. Mas o que eu vejo hoje, assim, de dificuldade está sendo isso, né? Essa oscilação. Não pode fazer o primeiro tempo que a gente fez ontem, de um nível muito bom, de ter chances de gols, de ter feito um gol, né, que foi anulado, de neutralizar o nosso adversário, de o adversário não ter nenhuma chance de gol, e a gente não conseguir trazer isso para hoje. E me incomoda mais ainda, e aí vem aquela questão que muito se fala, né? Porque quando um time joga mal o primeiro bem o primeiro tempo, mal o segundo, o que acontece? Já coloca no preparador físico, né? Já coloca a culpa do preparador físico, o time não corre. E eu poderia falar, não, a culpa é do Cook. Mas não é isso. E por que não é isso? Hoje provou. Porque a gente jogou ontem 45 minutos, os jogadores voltaram, descansaram, se alimentaram, dormiram bem, e hoje estavam inteiros para mais 45. Então, é uma coisa a menos. Não é questão física. Questão... sei lá, os jogadores precisam entender que o jogo tem 90, não tem 90, hoje o jogo tem 100 minutos, 105 minutos. Mas para mim a principal definição de não estar vencendo é essa oscilação que a gente tem nos dois tempos. Rafael, já deu para perceber um pouquinho a sua insatisfação, né? Você falou bastante aí em relação ao clima, dos erros, né? Questão dos jogadores. Agora vamos projetar, queria que você projetasse, na verdade, uma solução ou uma luz no fim do túnel ali para o torcedor diante dessa situação que você está trazendo aqui, né? Que você falou muito dessa questão do psicológico, do clima. Como mudar isso em tão pouco tempo para essas partidas consequentes, né? Os próximos compromissos tão importantes. Tem um trabalho específico aqui com psicólogo, que os jogadores possam fazer? Como é que você faz esse trabalho, né? Até para ajudar o torcedor a entender como é que o ABC pode sair dessa situação. Assim, até antes de responder a pergunta, a pressão, a cobrança, ela é normal. E muitas vezes um elenco de um ano, ele paga pelo que aconteceu no outro ano, né? O torcedor está no direito dele, o torcedor paga ingresso, o torcedor é sócio, eu não vejo problema nenhum. Só que eu prefiro quando eles me xingam eu, né? Que nem teve um jogo ali que eles apoiaram o time e o estádio inteiro me xingou. Que bom, xingou o treinador não joga, né? O treinador não toca na bola. Então assim, eu prefiro que eles cobrem o treinador. Mas quando, e eu não tiro a razão do torcedor, volto a dizer, ele paga ingresso, ele é sócio, ele tem o amor. Só que às vezes as pessoas precisam entender que esse elenco aqui não tem culpa do que aconteceu ano passado. Ah, não tem. Tem jogadores que estavam aqui, tem, mas tem todo o contexto. Era outro grupo, era outra competição, era outro treinador, outro preparador físico, mas enfim. O que a gente pode fazer? A gente conversa muito com os atletas, né? Eu sou um cara que tem uma relação aberta com eles, não sou psicólogo, não sou nada, e não estou vindo aqui dizer que sou totalmente a favor. Sou totalmente a favor, que é uma pena que no Brasil ainda exista muito esse preconceito com essa área. Eu acho que isso daqui a alguns anos vai ser... Pode ter certeza que assim o psicólogo talvez ele vai ter a mesma importância do que o treinador. O que a gente faz? A gente pode prometer para o torcedor é trabalho. A gente treina, a gente trabalha muito. Preciso defender os atletas porque eles são profissionais, eles treinam, eles são dedicados, eles são comprometidos. Eu já passei por grupos, eu não tive grupo ainda na minha carreira, eu não tive grupo perdedor ainda. No Caxias eu fui vitorioso. No Amazonas eu fui vitorioso. No Aimoré eu fui médio. Né? O clube conseguiu os objetivos dele. E eu não vi grupo que nem o do ABC ainda. Sabe? Às vezes o jogador perde um jogo, empata, né? Vamos embora. Os caras estavam lá agora. Ninguém está feliz. Né? Ninguém está feliz. Vocês acham que a gente perde um jogo ou empata um jogo? Os caras estavam lá, um ambiente horrível. Ambiente terrível, mas assim, todos eles são profissionais, amanhã a gente vai se encontrar de novo aqui às 9 horas, 8 horas da manhã, 7 e meia, alguns chegam, e a gente vai conversar e a gente vai tentar ajudar da melhor maneira possível, e não é, quando eu falo assim a questão psicológica, não é às vezes só a questão psicológica de se abalar, é questão de concentração, sabe? Como o exemplo do primeiro lance do segundo tempo, ali não entra a questão psicológica,
Ali é questão, às vezes a gente fala, pode soar de uma maneira diferente. É questão de atenção e de concentração. Nós, com a bola, a gente recua a bola para o nosso defensor. Apertou, a gente brinca, a gente fala assim na gíria do futebol, apertou, alonga a bola. Aí o que a gente faz? A gente se complica, toca a bola para a lateral. Isso não é psicológico, isso é concentração. Mas assim, dizer para o torcedor que a gente, como comissão técnica e tantos atletas, e não só nós, né, todo o staff do clube, a gente está aqui para trabalhar, e a única maneira que a gente pode fazer para melhorar isso é com trabalho. Boa tarde, professor. Você falou aí sobre seus 11 ideais, né, sobre as mudanças que são necessárias no início da temporada para saber qual vai ser o time titular. E o Esquilo ontem era uma substituição para o segundo tempo, ele não conseguiu jogar, entra hoje como titular. Como você analisa o desempenho dele na partida de hoje? O Esquilo, ele já tinha estreado, né, e tá num momento legal, porque dois jogos, dois gols, né? Então, mas a gente tinha essa ideia, porque quando a gente termina o jogo, a gente vai assistir. E contra o Vitória, tu fica com uma imagem para quem assiste. Assim como vocês têm a imagem de vocês e eu tenho a minha imagem. E depois que eu assisto o jogo novamente, vocês podem ter certeza, a minha opinião muda do que eu vi na beira do campo. E se vocês, e claro que não é a função, né, mas o dia que vocês quiserem assistir a partida de novo, vocês vão mudar a ideia de vocês, porque eu mudo. E muitas vezes isso é um aprendizado que eu tive. Eu terminava o jogo, eu ia lá e cobrava os atletas, até que um auxiliar meu lá no Caxias me disse: Lacerda, cara, não foi isso que eu vi. O time jogou bem. E aquilo foi um start que eu tive, de sempre antes de dar a minha opinião, assistir o jogo. Antes eu vim aqui na coletiva, a gente assiste um pouco, eu não consigo assistir todo o jogo, porque não tem tempo hábil, mas a gente assiste alguns momentos que o analista me leva, porque a gente tem uma opinião depois. Mas o porquê do Esquilo não iniciar titular? Porque a equipe fez, de certa forma, apesar da derrota, um bom jogo contra o Vitória. E a gente precisa dar liga para essa equipe. Então, assim, a gente só fez uma mudança porque foi estratégia, de tirar um volante, que foi o Amaral, e colocar o Jardel. O resto da equipe, a mesma. Mas o Esquilo é um atleta que eu acredito muito, acho que vai dar um retorno que a gente espera, né? É um atleta que é um atacante de lado, que pisa muito dentro da área, e no momento certo ele vai ter a oportunidade de começar jogando também.